Bismillahirrahmanirrahim. Meus queridos e amados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala fala para o nosso querido e amado profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Aquelas pessoas que se dividem na sua religião e eles formam grupos na religião, tu não és responsável por eles. Por mais que os muçulmanos se dividam, uns façam Eid outro dia, outros façam no dia seguinte, ou outros comecem a jejuar num dia e os outros outro dia, esses todos, ninguém está a representar o mensageiro de Allah. Quem está a dizer isso é Allah. Enquanto os muçulmanos estiverem divergidos, eles não representam o mensageiro de Allah. Quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Aquelas pessoas que na sua religião se dividem, cria divisionismo, wakanu shi'a, e criam outros grupos. Nosso grupo faz na sexta-feira, vosso grupo faz no sábado. Nosso grupo começa no domingo, vosso grupo começa no... Esses grupos todos que estão a representar aqui em nome do Islã, nenhum desses grupos faz parte ou pode falar em nome do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Não pode dizer que nós estamos a seguir Rasulullah. Não pode dizer que nós estamos a ser dirigidos pelo mensageiro de Allah. E Allah subhanahu wa ta'ala disse para o seu mensageiro: Innama amruhum ila Allah. Saiba que o assunto dessa gente estará com Allah no dia de Qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala irá lhes pôr a par de tudo quanto eles fazem. Disse Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu wa arda, quando Allah disse: Innal ladhina farraqu dinahum. Aqueles que criam divisionismo na sua religião. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu wa arda diz: divisionismo significa divergência nas palavras e não se unirem nos atos. Que significa? Nós divergimos quando falamos, um tem uma opinião, o outro tem outra opinião, e quando esses não se encontram na palavra, não se unem, então é isso que está a ser falado no Islã. E uma coisa muito importante que Allah subhanahu wa ta'ala alertou para nós muçulmanos, quando disse no Sagrado Al-Qur'an: وَلَا تَكُونُ كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا. Não sejam como aqueles que se dividiram. وَاخْتَلَفُوا. E eles não se uniram. Depois o quê? مِنْ بَعَدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ. Depois de ter-lhes chegado todas as evidências do Al-Qur'an ou todas as evidências da parte de Allah. E Allah diz: وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. A esses irão merecer um doloroso castigo no dia de Qiyama. Allah está a dizer para nós não imitarmos os povos que nos antecederam, que divergiram na religião. Não existe aqui no Islã alguém dizer todos estão certos. É mentira. Se nós dissermos que todos estão certos na divergência, é mentira. Enquanto se divergirem, ninguém está certo. Melhor coisa é encontrarmos aquilo que são provas do Alcorão e da Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَا تَكُونُ كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا. Não sejam como os judeus e os cristãos que se divergiram, dividiram-se. Vou-vos contar um hadith e meditem sobre esse hadith. Eu queria perguntar aos muçulmanos que estão aqui presentes: vocês sabem por que nos é proibido fazer o salat depois, quando o sol estiver a nascer? Sabem por que é proibido? Vocês sabem por que é proibido de fazer o salat quando o sol se põe? Sabem por que é proibido? Vocês sabem por que o profeta sallallahu alaihi wasallam nos proibiu nos assemelhar a qualquer situação como os judeus e os cristãos? Escutem lá esse hadith. Esse hadith consta no livro de Imam Ahmad ibn Hanbal, no seu Musnad. É um hadith que também narrou Imam al-Hakim no seu Mustadrak, narrou Imam ibn Hibban no seu Sunan, também Sheikh al-Bani considerou um hadith autêntico. Consta que Tufail, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ele teve um sonho. No sonho, ele viu um grupo de pessoas e ele perguntou: Man antum? Quem são vocês? E ele disseram: Nahanu qawmun yahudiya. Nós somos um povo judeu. Nahanu Yahud. Nós somos um povo judeu. E Tufail no sonho disse para eles: Ni'imal qawmi antum. Vocês são boas pessoas.
Laula antakuluna, se não porque vocês falam, anna Uzair, que Uzair ibn Allah é filho de Allah. E eles responderam no sonho: vocês também, muçulmanos, são boas pessoas. Se não fosse por dizerem que vocês dizem, ma sha Allah wa ma sha Muhammad, acontece aquilo que Allah quer e aquilo que Muhammad quer. E ele disse: continuei e encontrei um outro povo. E eu perguntei: quem são vocês? E eles disseram: nós somos cristãos. E eles disseram, Uzair disse para eles, ou Tufail disse para eles: vocês são boas pessoas. Se não fosse pelo motivo que vocês dizem que Jesus é filho de Deus. E os cristãos responderam para ele: vocês, muçulmanos, são também boas pessoas. O único problema é que vocês dizem: quis Allah e quis Muhammad. Quando ele acordou no sonho, no seu sono, foi contar a um outro companheiro. E esse companheiro também ficou a saber do sonho. Na mesquita, ele contou o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam perguntou a ele: contaste a uma outra pessoa o teu sonho? Ele disse: sim, sí, eu contei a uma outra pessoa. O profeta sallallahu alaihi wasallam subiu no mimbar. Antes de fazer o seu sermão, ele disse: inna Tufail ra'a fil manam, saibam que Tufail sonhou em isto mais isto que nós contamos. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: por agora eu vou vos proibir, não digam sha Allah wa sha Muhammad, não digam quis Allah e quis Muhammad, mas digam ma sha Allah wahda, somente quis Allah. A pergunta que eu faço a vocês, muçulmanos: se nós, muçulmanos, dissermos quis Allah e quis Muhammad, compara-se dizer aqueles que dizem que Jesus é filho de Deus ou Uzair é filho de Deus? Existe alguma comparação? Alguma comparação existe? Onde é melhor quis Muhammad e quis Allah do que dizer quis quem? Uzair é filho de Allah e Jesus é filho de Allah. O problema é Allah quando nos diz وَلَا تَتَّبِعُ خُطُوَاتِ, não sigam as pegadas do shaitan, porque é pegada mais pegada, passo a passo até vocês entrarem no pecado. Vocês vão começar quis Allah e quis Muhammad, quis, e vocês vão imitar a eles um dia e vão dizer que Muhammad também é filho de Allah. Acabamos. Quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam viu aqueles que eram adoradores da lua, quando se prostravam eles diante do sol quando ele nascia, e quando o sol estivesse também a se pôr, quer dizer, quando o sol se avermelhava, eles faziam a prostração. E Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: meu povo jamais tem que orar nesse momento. Para não ser confundido, vocês estarão a orar para Allah, não estarão a orar para o sol. Vocês irão entrar na mesquita para fazer sijda para Allah. Mas só porque lá fora existem outras pessoas que na mesma hora que estão a se prostrar para o sol, foi-vos proibido vocês fazerem salat quando o sol nasce e quando o sol se põe, para não estarem ao mesmo nível com aqueles que fazem o quê? Que adoram o quê? Que adoram o sol. Quando Allah vos diz no sagrado Al-Quran, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا, não sejam como aqueles que divergiram. E vocês dizem: nossa divergência é boa. Vocês conseguem dizer isso perante Allah? Vocês estão a imitar a quem? Se os judeus e os cristãos te disseram, você muçulmano, vocês muçulmanos são piores. Vocês, uns fazem ido um dia, outros fazem... Vocês acham que Rasulullah vai gostar? Acham que Rasulullah vai gostar disso? Judeus e cristãos divergiram, criaram-se movimentos. Nós fizemos ontem. Vocês, nós quem? Você está a dizer, nós fizemos ontem. Quem? Nós quem? Afinal, vocês e aqueles quem são? Vocês já estão a fazer tudo o que os judeus e os cristãos estão a fazer. Estão a fazer isso em nome de Islã. Não façam isso mais. É perigoso isso. Não criem aqui dois movimentos, uns fazerem e de outro, e acharem que estão a agradar a Allah. É mentira. Isso vai nos levar no fogo do inferno. Allah fala no sagrado Al-Quran: وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاقْتَلَفُوا. Depois diz o quê?
min ba'di ma tabayyana lahum, ou min ba'di ma ja'ahum bayyinat, depois de ter-lhes as evidências todas claras, eles divergiram mesmo assim. Wa ulaika lahum adhabun adhim, eles irão sofrer um doloroso castigo, aqueles que divergiram na religião. E nós achamos que vamos aonde? Achamos que estamos a fazer bem. Não, vocês estão certos. Quem disse isso? Onde é que vocês encontraram isso no Alcorão? Que aqueles que fazem ido um dia estão certos e aqueles que fazem ido... Onde é que vocês encontraram isso? Existe algum lugar onde todos estão certos na divergência? A divergência é certa aonde? Não façam mais isso. Por isso Allah diz: "Wa minkum man yuridu ad-dunya." Algum de vocês estão a fazer por causa do dunya. "Wa minkum man yuridu al-akhirah." Alguns querem o akhirah. Quem quer dunya, que faça isso dizendo que eu estou a fazer pelo dunya, não mete o nome de Muhammad. Muhammad negou imitar qualquer situação que entra em consonância com aqueles que antes divergiram. E nós estamos a fazer a mesma coisa. E os cristãos não nos riem. Não nos chamam... O que é que os cristãos dizem? Dizem o quê? Então querem mais que evidência, vocês que quando dizem estão certos. Vocês estão a dizer nós que fizemos estamos certos, vocês que fazem isso estão certos. Basta dizer Eid Mubarak na quarta-feira, dizer Eid Mubarak na quinta-feira, dizer Eid... Quem disse isso? Onde quantos ides existem no Islã? Vocês estão a fazer bid'ah no Islã? Criaram 4 ides, 3 ides, 2 ides, enquanto id é só um. De final de Ramadã, um. Final de sacrifício. Vocês estão a fazer quantos mais ides? Já fizeram 4 ides. Que inovação é essa? Muçulmanos estão a fazer quantos ides? 4. Quantos? 4. Apanharam onde esses 4? Não façam mais isso, por favor. Não é bom isso aqui, não é andar a inventar aqui, dizer que todos estão certos. Existem só 2. Ou nos unimos, ou vamos sofrer um grande castigo na parte de Allah. Que Allah nos perdoe os nossos pecados e Allah nos faça nós sempre na união. A união é aquilo que é a nossa salvação. Não existem 4 ides no Islã, mas existem somente quantos? 2. Ou fazemos 2 ou não fazemos nenhum. Wa jazakumullahu khair.